Uma empresa que se reconstruiu, se renovou com muita batalha e foi através de muita persistência que se ergueu e construiu a sua história de sucesso em Embu-Guaçu, cidade das águas. Esse foi o local escolhido para crescer neste segmento. Hoje eles atendem mais de 300 clientes ativos em todo o Brasil, com os principais deles em São Paulo, e todo o suporte feito com excelência. A trajetória da CDT Metais foi uma trajetória meio conturbada. Começamos com diversos problemas e, mesmo assim, nós acreditamos no segmento, eu com a Arielle, a minha esposa, e resolvemos pegar um negócio firme mesmo no segmento da tela ondulada e do alambrado, por ter visto que tem uma boa aceitação no mercado e precisávamos fazer o negócio funcionar por causa de diversos problemas no começo. Então não tinha muito o que fazer, era arregaçar a manga e pôr o negócio para funcionar mesmo. Aí, pela nossa qualidade, pelos produtos, tudo, conseguimos chegar onde nós chegamos hoje. Uma empresa referência no mercado de alambrado e telas onduladas artísticas. Para proteger ou decorar a sua casa, a empresa oferece os melhores produtos do mercado e personalizado para cada cliente. São alambrados que podem ser utilizados em diversas aplicações, como fechamento de área urbanas e rurais, divisões, chácaras, campos de futebol e quadras poliesportivas. Os colaboradores têm um papel fundamental. A mão de obra é extremamente importante. Tudo é feito e pensado nos mínimos detalhes. Bom, a CDT Metais fabrica dois tipos de produto. O alambrado revestido em PVC e no arame galvanizado. E a tela ondulada, que ela seria galvanizada ou com um arame com baixo teor de carbono. Temos também um diferencial em fazermos essa tela sobre medida para o atendimento do cliente. Um atendimento mais personalizado para cada um. E nós também inovamos em maquinário para a fabricação dessas telas, para poder melhorar assim a qualidade final do nosso produto. Eu conheço a CDT Metais desde do início da fábrica. Acabei comprando o material, a tela, passar aqui no Embu-Guaçu e via a fábrica. Aí, através disso, eu comecei a comprar e gostei muito do produto, de boa qualidade, a eficiência que eles têm na entrega, na qualidade do produto. E, através disso, acabo indicando amigos meus para comprar também. E isso me tornei, além de ser cliente, amigo do dono da fábrica, da esposa dele. E hoje estamos aqui representando a CDT Metais como uma grande empresa ainda a crescer no ramo. A indústria atua na fabricação e na comercialização de telas de alambrados e telas onduladas, com o melhor custo-benefício do mercado e oferecendo serviços incríveis, com uma equipe altamente capacitada. A CDT Metais trabalha tanto com profissionais que são qualificados, já no ramo de telas, como também é interessante que nós preferimos até colaboradores que não têm experiência no mercado. Eles passam por um treinamento, nós temos uma equipe que os treina e eles se tornam profissionais altamente qualificados no ramo de fabricação de telas. Então isso é bem interessante porque contribui assim para a gente manter uma equipe que mantenha sempre a qualidade e entregando o produto para o nosso consumidor da melhor forma possível. No mundo em que vivemos, pensar no meio ambiente faz toda a diferença. Manter uma consciência ecológica e cuidados com a natureza. Todos os descartes aqui são 100% reciclados e transformados em matéria-prima novamente. Inovação e alta qualidade são os diferenciais e a cada etapa a indústria cresce mais, se motiva, moderniza e se adapta com as novas tecnologias do mercado.
A CDT Metais, ela tem a consciência de que todo o material que se sobra, ele volta para a sua origem. Então, o nosso material é 100% reciclável, né? Então, ele volta para a origem e ele acaba se transformando em arame novamente. Então, nós preservamos, assim, o meio ambiente e isso é interessante. Gostaríamos até de ser exemplo nessa parte, sempre pensando no futuro do nosso planeta.